Você já se deparou com um paciente que relata dores na ATM, desgaste dental ou dores de cabeça, mas não tem certeza se realmente é bruxismo? O Artbrooks é a solução que você estava procurando. Aplicamos essa tinta indicadora vermelha na placa rígida do paciente, aquela que ele usa à noite para dormir. Enquanto ele dorme, os contatos dentários removem a tinta, deixando marcas precisas que revelam tudo. Você consegue visualizar exatamente onde estão os pontos de contato, a extensão das áreas de abrasão e direção dos movimentos mandibulares. É apertar, é ranger. O Artbrooks mostra com clareza. Com essas informações objetivas, você faz um diagnóstico preciso da parafunção, planeja o tratamento ideal e consegue acompanhar a evolução do caso. Simples e eficaz, baseado em evidências clínicas e científicas. Isso é diagnóstico profissional de bruxismo.